Warships Mobile. Melhor jogo de barcos aqui para Android. Neste momento estou com o USS Donald Cook, ou Cock, ou Pizza, sei lá. Comprei-o hoje com este dinheiro aqui, não é? Que eu não gasto dinheiro em jogos nenhums, a não ser aqueles jogos de computador de antigamente, grandes jogos. Isto é a minha frota. Eu estou a fazer este vídeo para iniciantes. Portanto, Upgrade Ship, eu posso mudar isto aqui para português. Olha onde é que é? É aqui, Definitions. Português BR. Vejam bem, BR. Aí, cara. Então, é assim. Você faz download da Play Store, está vendo? Bom, vamos deixar brincadeiras, que eles são os nossos irmãos também. Grande país, o Brasil. Melhorar navio. Eu só tenho aqui 15 chapinhas de aqui, estão a ver? Não dá, não consigo. Por exemplo, aqui já recarreguei o dano. Aqui também dano e recarregamento, como estão a ver. O canhão ainda não. Mas tenho aqui este navio, está já muito evoluído, que é o Visby. Já está uma besta. Está tudo ali, torpedos também, dano do calibre Exo 7, isto é tudo mísseis teleguiados, só aqui o canhão é que é manual. Bem, vamos lá então fazer um jogo. Eu vou escolher qual? Aqui o Donald Cock. Ao combate. Battle stations, everyone. Let's show them what we're made of. Ahead 15 knots. Bom, muitos dos navios trazem helicópteros cá atrás. Eu, em princípio, não utilizava o helicóptero, mas era uma estratégia mais ou menos boa, porque o helicóptero, se o lançar agora, ele volta para trás, se eu clicar no navio, por exemplo. Helicopter launch sequence initiated. Olha aí, já a rodar a zero. Está muito bem feito o jogo, uns gráficos espetaculares. Helicopter in the air. Pronto, eu agora mando para a frente, para parar inimigos. Depois deixo lá, eu também combate sozinho. Temos rockets. Está espetáculo. Our location has been revealed. Gosto muito do Overwatch, mas acho que estou a gostar mais deste jogo agora. Eyes on enemy contact. Só para vocês verem aqui como é que ele ataca. Tem aqui mísseis teleguiados. Bom. 40. Enemy helicopter detected. Bom, está na hora de ir buscar um navio. Heading right 30 degrees. Então eu vou já estar com você para aqui alguma coisinha. Eu não quero. Captain, we've been detected by enemy radar. Hull hit. Leve. Damage in section 3. We're on fire after explosion. Missile silo ready for launch. Receiving coordinates. Enemy helicopter destroyed. Torpedoes away. Lock and load. Missiles
ready. Viram que os torpedos não deram logo a Launch detected. 9 seconds to impact. Se tivesse torpedos agora ia dar uma demora a carregar. E temos Hull upgrades. breached. Missiles prepared for launch. Warning, enemy torpedoes. Left Já rudder. carregaram. We're taking damage. Fire alarm. Tem aqui dois helicópteros. Preparing for torpedo launch. Enemy ship is losing speed. They're flooding. Foi quase. Lock and load. Bomba Missiles boa. ready. Liga, Launch não detected. liga, está 9 seconds to impact. Vessel is under attack. parar. Initiate damage control. We're under enemy attack. Hit and damage reported. Missile silo reporting. Missile away. Cannon systems armed and standing by. Torpedo noise. Helicopter down. Eu tenho helicópteros que estão ali a ver dois até no canto superior direito. Warning, enemy torpedoes. Por causa das defesas antiaéreas que estão aqui. Aqui ao pé do helicóptero. Hull breached. Missile silo ready for launch, receiving coordinates. Enemy missile on radar. We're under enemy attack. Hit and damage reported. Mas e assim este jogo. Epic. Quem primeiro. Se me diga que é normal até. Gosto muito deste jogo. Espero que gostem, pessoal, instalem que é espetacular, vão gostar.